Fala galera, aqui trazendo mais um vídeo pra vocês de PVP, né? 1x1. Eu junto aqui com o JP. Aqui. E aí, pessoal? Isso, beleza. Vamos então. PVP, né? 1x1. Depois vamos. Vai ser de quanto? Quem ganhar vai ter que matar quantas vezes? O outro player. Uma de três e uma depois a gente vai pras arenas, tá? Ah, ok. Ok. Três partidas que a gente vai pras arenas. Vai lá, ali, ó. É 2x1. Ok, então. É 1x1, né? Ok. Oi, oi, oi. Oi. Okay. Pera aí. Não começa ainda não, pera aí. Tá, beleza. Você já iniciou? Já. Cadê você? Ah, você tá aí. E eu nunca joguei esses negócios assim com sopinha. Nunca joguei servidor com sopinha. Parede, isso é muito ruim. Se bem que o corvo é difícil, né? Eu vou atrás de você. Literalmente, eu sou um corvo. Estão indo atrás de minha presa. Presa fácil. Ah, beleza. Presa fácil. Opa, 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 opa. Opa, opa. Opa. Pera. Que? Pera, pera. Achei que você tava me seguindo. Eu sou bot. Eu não, eu nunca joguei minigame com sopinha. Opa, opa. Opa. Ele tá inventário, sabe? Não, você viu também esse chinelo? Opa, eu não sei pegar no inventário não, rápido não. Ah, morri. Ah, já era pra mim, hein? Pera aí. Ok, cadê você? Tá atrás de você. Beleza. Nossa, tia. Aqui. Cadê os escudos do mapa? Pronto, mouse. Pegou de jeito, hein? Ai, eu vou te matar. Nossa, te ajudei. Safado sem vergonha. Vem aqui, seu safado. Opa, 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 opa. Opa, pera. Por que é um opa, opa, opa aí, né? Porque eu gosto de falar opa, opa, opa. Eu não posso falar opa, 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 opa. Opa. Opa, opa, opa. Não, né? De mal tá chato, mas pega. Oh, merda, viu? Mãos da merda. Matei. Matei, hein? 1x1, hein? 1x1, hein? Pera aí, deixa eu descansar minha mão um pouco. Pera aí. Beleza. Ele tá aqui que eu tô tonto. Eu também tô. Tá, ok. Não, eu não fico, até que eu não fico tonto, não. Já me acostumei mais. Eu tô te esperando, eu não vou te atacar ainda não, pera aí. Ô, safado, aí me ataca por trás, né? Ia me atacar por trás, né? Só porque eu fui bonzinho te deixar não te atacar enquanto você tava ali.
Nossa, 2-2. Não, 2-1. 2-1. É. Vamos ver, hein. Você tava falando que ia me dar um combo aí. Vamos ver. Tô vendo combo não, hein. Quer dizer, eu tô vendo sim, o meu, né. O teu não tô vendo não. Nem comi. Nossa, ganhei. Ai, ai. Mais uma de três. Mais uma de três? Pra arena. Arena? Arena. Eu não conheço esse servidor. Onde é que vai pra arena? Vai ali, vai mostrar. Arena. Aí você vai em arena Alice. Pera aí, onde? Tem que sair? É. É no. No magma, né? Aí vai em arena, peraí. Ali, né? Deserto. É nessas espadas aqui, em qual que você foi? Hein? No deserto? Animais. Você foi no deserto? Você no foi. Alien. Você foi no alien? Tá. Aliens. Você tem que escolher seu pick. Ah, tá. Você tá aqui. E eu já caí. PVP, ok, nice. Eu também já estou indo. Opa. Isso daqui é uma árvore de Natal. Enfim. Opa. Eu tô na árvore de Natal. Opa, opa, opa. Nossa, nossa, derrubei, eu acho que eu derrubei um. Ou quase derrubei um, não sei, mas eu não morri mais. Tem que ficar toda hora escolhendo kit. Acho que nossa, quase derrubei um. Nossa, me combaram. Nossa, eu voei direto na árvore, em cima da árvore de Natal. Cara, eu tô subindo na árvore de Natal. Eu vou descer. Eu não consigo matar ninguém aqui. Opa, que isso? Vai, come ele. Vai, vai, vai. Oh, foi mal. Eu achei que era outra pessoa. Nossa, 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 tô me engolindo. Morri de dano de queda ainda. Eu vou tentar fazer um teste de, sem escolher kit. Vai dar muito certo, né? Vê se já escolhe automático, um kit automático. Esses caras estão com enderpearl. Eu vou tentar ir sem kit, vamos ver. Vai sem kit mesmo. Tem que escolher. Dá pra escolher ainda se você for sem. Eu ainda não consegui fazer aquele parkour ali pra passar. O safado ali me esperando. Nossa, que espada forte é aquela. Dois hits me matou. Oh. Opa, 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 me matou. Ah. Oh. Oi. Mano, você não sabe onde eu tô. No céu. Nossa, essa espada dá muito knockback a dele aqui, do cara. Nossa, que knockback demais, knockback demais. Muito knockback. Ele me quer. Ele quer eu. Opa. Nossa, ele tá dando muito knockback. Que espada é essa, meu Deus? Opa. Não. É. Eu tô fazendo time com o cara. Tem mais um. Fala no
Ai, que susto! É você! Ai, que susto que você me deu! Peraí, tá na vizinha do Ali. Parkoureiro, ó. No parkour aqui eu sou bom, não sou bom não. Pelo menos eu era bom um pouco tempo atrás. Brinca. Ah não, mano, o cara não deixa eu fazer parkour. Nossa, matei um. Meu primeiro kill. Eu matei dois agora. Ai, eu queria ir numa vizinha ali, né? Que nem era a nave, mas eu queria ir ali. Ai. Que longa gameplays. Pagada, hein? Não, não matei ninguém, não. Nossa. Eu consegui 20 tokens. Ai, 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 ai. Não. Hack. Não, me hackzou aqui. Alguém falou hack, o cara perguntou quem. Deve ser ele mesmo. Ele tá perguntando pra ver se é ele. Ai, eu queria derrubar aquele cara ali, vagabundo. Desce aqui. Ai, vou subir. Ah, vou tentar fazer esse parkour. Legal. Botar alguém que tipo, eu posso brincar e vai. Nossa, eu sou muito bom no papo. Caramba. Nossa, eu tô com 1.102 de tokens aqui. Por que que eu tô com tanto token assim? Eu já joguei nesse server. Parece que eu já joguei nesse server, eu acho. Porque eu já pedi o login direto. Ok. Lagou, mas deslagou. Ok. Oh. Que agressão é essa? Que agressão física é essa? Oh. É físico, é agressão física. É agressão física. Consegui chegar na nave do alien aqui. No topo dela. Eu quero chegar na nave. E aí, tem uns merda aqui que não me deixa. Fazer refil aqui. A hora que eu cheguei foi duro e saí correndo pulando no parquinho. Eu tô aqui em cima de uma navezinha aqui do alien. Nem escolhi kit. Hã? Nem escolhi kit, eu queria ir pra lá. Eu estou na nave do alien. Alien. Ninguém vai vir aqui? Eu não vou sair daqui, eu vou esperar alguém vir aqui. É um invocador, eu invoco. Ai, não, tá vindo. Ai, ninguém vem aqui. Eu quero derrubar alguém. Ai, quase que eu caio, quase. Ah, eu acho que eu vou voltar. Será que eu volto? Acho que eu não vou conseguir voltar. Ah, eu passei no meio dos caras. Não! Será que eu posso comprar kit? Vem cá, ainda não vai. Peraí, eu quero ver se eu como ser invocador. Já pensou em um negócio? Tá? Tem, nossa, 3.000? Tô. Eu tenho 1.103 tokens aqui. 1.104. Olha que corvo. Tá vendo aí? Eu tô com um bicho que eu ganhei. Um invocador. Um Iron Golem gigante. Ô, louco. Ok, Bob. Ô, louco. Eu não acredito que eu morri naquele parkour ali. Eu não acredito. Ah, tem outro kit. Eu tenho um kit aqui que eu ganho uma... Nossa, eu nem sabia que eu tinha outro kit aqui. Pra Bob.
Vai, o Iron Golem, vai, minha salva. Minha salva, minha salva. Cuidado, o Bob tava te fazendo. Minha, eu tenho outro kit aqui, ó. O kit. Que kit é esse? Eu não consigo ver. Enfim. Eu vou ir com ele. Ai, é a velocidade. Ai. Não, não quero conhecer. Ai. Não. Ok. Eu tenho super velocidade. Eu sou o Flash. Eu sou o Flash. Oh. Matei. Eu derrubei um cara. Eu ganho dinheiro se eu derrubar um. Ah, ganho. Ganho sim. Nossa, que isso? O cara, eu acho que o cara tá com kill aura. Eu realmente acho, porque ele tava virando a cabeça rapidão. Você já viu ele? Por que, que a minha textura tá rápida? Pera aí. Oh, não. Eu posso comprar algum kit? O invocador é 3.900. Como é que você ganhou o invocador? Tem um negócio que chama aqui. Eu não quero usar esse kit. Eu vou me matar. Agora eu não consigo. Ah, consegui. Ok. Ah, não. Que isso? Que apareceu um negócio vermelho na minha tela. Não. Não. A torneio. Consegui matar mais um, eu acho. Consegui matar mais um. Nossa, foi você. Foi sem querer, eu não vi. Nossa, que isso. Barra torneio entrar. Não, não era esse kit. Ai, eu dei quando eu escolhi o kit errado. Ai, safado. Sem vergonha. Foi você? Foi você que me matou? Ei, você deixa na nave do ar. Não, eu tava no quarto. Ai, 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 ai. Será que isso daqui pode se tornar uma série de PVP? Comprando os kits? O que você acha? Aqui. Eu tô aqui na nave do homem. Não sei. Peraí, deixa eu fazer a troca aqui. Calminho. Vou dar chat, quer ver? Cadê o cara? Ó, o cara se escondendo, o cara se escondendo. Aqui, não, não, não. Eu sobrevivi ainda. Não, não morri. Que isso? Oxi. Flash, fale mais devagar. Eu tenho um kit aqui que me dá velocidade. Olha lá, você foi mutado com bola 4 horas. Que isso? É mesmo. Tinha 30. Tinha 30 problemas, né? Você foi multado. Ah, esqueci de escolher kit. Vai lá. Você vai ficar sem jogar por 4 horas? Tô atrás de você. Tá multado. Ah, tá multado. Eu escrevi, eu entendi multado. Não. Eu quero comprar um kit novo. Opa. Toda hora eu esqueço de comprar o kit. Oh!
Ah, não, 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 não tinha conseguido parar. Quanto tempo de... 20 minutos e 26, 27, 28, 29. Ai. A gente termina por aqui, né? Ok. Só depois que eu... Agora eu vou matar. Juro que eu vou matar. Vamos em cima da árvore de Natal? Vamos, peraí. Eu só quero uma... Não deixa quieto. Deixa quieto que eu acho que eu vou passar mais vergonha no vídeo. Pode deixar. Eu tô aqui. Isso, vou terminar aqui. Se alguém não vier atrapalhar, vamos terminar mais pra cima? Aqui tá bom, vou aqui, ó. Aqui, pera. Aqui tá bom, aqui tá bom, é, aqui tá bom. Tem um cara fino. Tem problema não, nós mata. Estamos aqui finalizando o vídeo. Se gostou, se inscreva no canal, deixe o seu like. E é isso. É isso. Nossa senhora, você viu o cara da aqui? Morri. Tinha que terminar com essa ainda, né? Não morrendo ainda. Ah, eu mato ele. Atrapalhou o início do meu vídeo. No final do meu vídeo, eu vou matar. Pessoal, tchau. Não, ele se suicidou, safado, só pra não matar ele. Tchau, falou.